noite, tarde, dia, direto do canal Pão e Poesia na internet. Eu sou Leci Pereira e hoje eu estou aqui numa praça de Contagem. Vou bater um papo aqui com um novato, ele que é um poeta da periferia do centro e também é um dos oficineiros do projeto Pão e Poesia. E é com essa figura que eu vou trocar uma ideia desembolada. Novato, manda na lata, meu filho. O que que provocou o seu encontro com a poesia? Injustiça. Injustiça? Injustiça. A poesia, ela entra na minha vida para suavizar um monte de mortes que aconteceu, amigos, parentes, e eu falar dessas pessoas, falar desses fatos usando a poesia. A poesia para mim é a panaceia para minhas dores. Panaceia. Novato, 7 bilhões de seres humanos respirando no mundo nesse momento. Quem é novato no meio dessas possibilidades, cara? Novato é um nadador. Nadador. Correndo contra tudo, contra todos, para fugir da rota de colisão chamado boteco, cadeia, caixão. Novato é isso. Novato, o problema é falta de atitude ou a culpa é da geografia, cara? Qual o problema da sociedade brasileira, afinal? Verdade. A verdade ser contada por vários, não só pelo vencedor, mas pelos vencidos também. O que que significa o projeto Pão e Poesia para você? Pão e Poesia, hoje, ele tem uma força muito grande na minha vida. Uma embalagem de pão que poderia ir para o lixo virou uma bandeira com poemas de pessoas de todo o país. E um deles é o meu, né? Queda. Um sujeito que está perdendo tudo devido ao vício, levou o novato a entrar dentro da biblioteca pública de Belo Horizonte, levou o novato para as escolas. Então, assim, Põe Poesia para mim é a camisa que eu estou vestindo no momento, né? Bacana. Quem é poeta para novato? Poeta é o cara que vê desigualdade, que chora, que sorri e que não fica estacionado no lugar comum. Na sua opinião, novato, as pessoas precisam mesmo de poesia? Ou a gente não passa de um bando assim de sem noção, cara? Um bando de sem noção. Nossa, ninguém dá a mínima pra poesia, muito poucos. A poesia, primeiro, é o gênero que menos vende. Você falar de poesia, você é louco mesmo, né? O poeta é louco. Isso é fato. Você se considera uma pessoa feliz? De jeito nenhum. De jeito nenhum. A minha felicidade, ela vem em flashes, né? É muito... A desigualdade é muito grande. Eu venho de um lugar onde morrer aos 16 anos é normal. E isso, para mim, me tira qualquer tipo de expectativa de crescimento no sentido espiritual mesmo. Morreram-se tanta gente, morre-se tanta gente por tão pouco e por nada, que para ser feliz tem que ser muito duro sobre essa realidade, né? Então, felicidade é algo que para mim está faltando, é uma carência muito grande que eu tenho. Felicidade, cadê tu? O seu jeito de escrever, caboclo, esse jeito que eu tô falando, pode ser com G mesmo, certo? Causa muita polêmica na internet. O que você tem a dizer sobre isso? Seu jeito de escrever. Pobre falando causa polêmica na internet, fora dela. Pobre escrevendo é ousadia, cara.
Então nós vamos criar polêmica escrevendo com G, escrevendo com J, não escrevendo. Pobre é polêmica ao nascer. Olha aqui, recomende um livro de poesia para quem se aventurar a assistir esse interrogatóriozinho que eu estou fazendo com você. Prosa e Poesia no Morro, uma coletânea de poetas de periferia de Belo Horizonte. É, eu tenho um trabalho lá, estou puxando a sardinha para minha brasa. E Prosa e Poesia no Morro, leiam! Então, para fechar esse bate-papo pequenininho, encerre esse Vale Tudo com o golpe que você quiser. Terra aí do jeito que você quiser. O livro é documento, hoje quem conta a história somos nós, favelado e excluído, marginal ou oprimido. Vamos tomar cultura pelos olhos, nariz, veia e ouvido. Não quero contar só, prefiro contar unido. Fechou, novatão. É.